Tia, eu acho que ele estava cansado. Ele está se sentindo muito bem. Ela quer saber se pode falar no chat hoje. Boa tarde, Tia. Boa tarde, tia. Tia, olha o chat que estava com sua vida, ela não está se sentindo muito bem.
Estou esperando mais um pouquinho, tá? Para começar, porque ainda tem gente entrando, tem alunos chegando na sala. Sim, é. Olha o chat, Vitória Gonçalves, eu escrevi um negócio para você. Oi? Olha o chat, Vitória Gonçalves, eu escrevi um negócio para você. Não estou entendendo, fala direitinho. É para você olhar o chat que Vitória Gonçalves escreveu um negócio lá para você. Pode sim, Vi. É só você me avisar, tá? Porque às vezes eu não tenho, eu abro a tela aqui com o livro ou com o Word, aí eu não tenho como olhar o chat, entendeu? Alguém olha para mim, aí me avisa, tá, Duda Figueiredo? Tá bom, tia. Porque a Vitória está com um probleminha de saúde, então ela não está podendo falar muito. Aí ela disse que vai escrever no chat quando ela precisar, tá? Tá. Aí você me avisa que ela escreveu, aí eu abro, tá bom? Uhum. Beijinho. Tá combinado, Vi? Boa tarde, tia. Boa tarde, tia. Tem 15 alunos para de quem é aquela mocinha atrás de cair? Miguel, tá sentado aí, Miguel? Cadê ele? A Beca também tá falando que ela... Quem tá sentada na cadeira de barriga, que ela vai começar... Ah, então tem uma cadeira vazia. E aqui uma, duas, três, quatro. Não, sim. Oi. Tia, eu vou sair mais cedo. Oi? Tia, eu vou sair mais cedo porque eu vou no dentista. E tem aqui, ó, perto da Emily, tá perto de Isabela, perto de Duda aí, tá bom aí? Tá.
Tá bom, Isa? Ali, ela perto de você? É a máscara para tu pôr o nariz. Nossa, eu não vi mais que eu tô nesse. Eu tô tomando banho de máscara, sabia? Sim. Outro dia eu peguei água aqui, por mais de uma galera, água na entrada de brete. É a máscara. A tia. Oi? É a Agatha. Ela tá com dor de cabeça também. E ela quer conversar pelo chat. Ah, tá. A única coisa. Eu vou ter que tomar. A única coisa que me atrapalha com a máscara, que eu não gosto, é uma coisa só. Uma só. Resto meu senhor. Tem um monte de máscara, uma para cada vestido. Agora, o que, que me atrapalha na máscara? Adivine. Um ponto para quem acertar. O que, que me atrapalha? Por que, que eu não gosto da máscara? Vocês ficam com isso? Falar. E vocês ficam de sorriso? De cabeça. Eu vou falar pelo chat. Outra coisa. O batom. Tira meu batom. Eu boto saia. Só isso. Aí tem que estar passando batom toda hora. Tá escondido a boca. Mas de repente tira mais meia. A boca tá linda, maravilhosa. Alguém com suquinho? Vai botar na boca? Então vamos lá, gente. Vamos pegar a agenda. Ih, peraí, calma aí, esqueci. Peraí que eu esqueci da oração. Todo mundo com a mãozinha do tio, tem que ver. Pai nosso que está no nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Deus nos proteja e tenhamos uma excelente tarde. Faz a oração, Pai. Deus. Obrigada por andar comigo. Obrigada por andar comigo. Obrigada por estar com o nosso momento. Obrigada por olhar para o nosso momento. Amém. Amém. Então vamos à nossa agenda agora. Hoje é dia 25. Yay!
você vai usar o caderno de ponto de geografia? Acabou, gente. Aqui a gente vai ter aula de arte. Não sei o que você está perguntando. Que letra é essa? Não estou entendendo. Já acabei a agenda, tia Márcia. Thank you.
Tia, acabei. Susto? Tá bom, Gal. Quando vocês acabarem a agenda, vamos pegar o livro, tá? Abrir na página 64, é a parte de português. É brinquedo, meu filho. Muito bem. Está falhando a sua voz. Boa tarde, tia Márcia. Boa tarde. Já copiaram a agenda, né? Eu tirei print. Pode ir sozinha aqui? É, tia, para poder começar o do livro logo. E, já acabei a agenda. Bom, agora vamos para o livro. Que página? Não conseguiu ler lá na tela, não? Não. 64 até 69. Peraí, não. 64 até 67. Thank you.
Sim, eu acabei de... Oi, fala lá. Acabei o livro. O livro? Acabei. Tia, é até a 66, não é? Oi? É até a 66, não é? Espera. Gente! Fala com a gente no futuro? Não, não. Ah, a minha é de espirrar, não tá aqui. Essa aqui é da filha, tá procurando não. Cadê o meu? Deve ter trocado, não? Leva o meu. Leva porque essa garrafa acho que nem é daquela escola, né? Essa garrafa dela. Essa garrafa pessoal dela. Ah, deve ter que passar. Tem que falar. Por favor, devolver. E quem é? A Luana? Não, não sei se eu jogo meu óculos. O meu não tá aqui. Hoje nós vamos adiantar bastante isso, né? Não, não, é parecido. O meu é assim. Não sei se é. Também não gravo toda coisa assim, né? Tia. É até a página 66? Não, 67. A 68 e a 69 para cá. É. Nossa.
Ô, Miguel, depois da parte dessa 69, tem mais dever para fazer, vê? Deixa eu ver lá. Deixa eu me engordar com muita coisa. Só olhar aqui uma coisa. Maria, senta direito. Bota as pernas para baixo. Não, andei com 10. Tá com 10. Na Júlia. Todos online já terminaram? 69. Eu já, tia. Mas alguns ainda não terminaram. Tia, terminei. Obrigada.
Vamos lá, página 64, né? Página 64 para vocês me acompanharem. Ó, se tiver todo mundo junto, quando errar, vai apagar e consertar e vai ficar um livro bonitinho. Palavras terminadas em E, I, I. Releia dois trechos do conto Recado de Fantasma. Primeiro, eu me sentia tão feliz em morar num lugar espaçoso como aquele, que nem dei atenção aos comentários dos vizinhos, com quem fui fazendo amizade. Tem duas palavras aqui escritas mais escuras. É aquele e amizade. Aí, no segundo, tem dois. Primeiro dois em romano. Fiquei tão assustado que nem consegui me mexer. Ah, leia as palavras a seguir que estão destacadas no trecho 1. E contorne a sílaba tônica de cada palavra. Sílaba tônica é aquela que a gente fala mais forte, tá? Então, nós temos aí. Que lê. Então, olha só. A sílaba que o é a sílaba mais forte. Amizade. Usar é a sílaba mais forte.
B. A sílaba tônica dessas palavras é a última, a penúltima ou antepenúltima? Isso. Penúltima. Conta-se daqui para cá, tá? Última, penúltima. Penúltima. Isso. Quando a gente vai contar a sílaba, é ó, última, penúltima e antepenúltima. C. Com que letra essas palavras terminam? A letra E. Muito bem. Sempre começando a resposta com letra maiúscula. D. Leia as palavras a seguir que estão destacadas no trecho 2 e contorne a sílaba tônica de cada uma delas. Fiquei. Circular o que? Q-U-R-I. Consegui. Qual é a sílaba tônica? Gui, G-U-I. A sílaba tônica dessas palavras é a última, penúltima ou antepenúltima? Última, ó. Última e última. Corrigindo. Com que letra essas palavras terminam? I, muito bem. E você escreve fiquei com ele? Você escreve fiquei com ele? Consegui com ele? Sessenta e cinco. Releia as palavras. Gente, rapidinho, volta, por favor. Obrigada. Pode ir para 65. Releia as palavras do item A da atividade anterior em voz alta. Como você pronuncia a letra E final? Com som de E ou com som de I? Ó, item... Item A. Esse aqui, né? Aquele... Aquele e amizade. Geralmente, a gente não pronuncia dessa forma. Aquele, amizade.
Eu tenho o hábito de pronunciar assim porque eu sou professora, então eu adquiri, mas geralmente a gente fala aquele, amizade. E depende também da região que a gente vive, que as pessoas vivem, tá? Então, por exemplo... Sim. Oi? É para escrever tudo isso? Não, estou explicando para você escrever, tá? De acordo com a região do país, as pessoas falam puxando mais pelo E ou pelo I no final. Enquanto outros lugares, ela é pronunciada com som de I. Então, é daqui. Ó. Vou grifar para vocês. Ó. Começa com letra maiúscula. A pronúncia dessas palavras varia dependendo da região do país. Até país, ó. Ô, tia, você pode aumentar um pouquinho a tela? Começando com letra maiúscula. A tela já está bem grande. Obrigada. A pronúncia dessas palavras varia dependendo da região do país. Esse A tem que ser escrito maiúsculo. Ó, deixa eu te falar uma coisa. Não tem o texto de lá? Deixa eu entrar essa mãe, você vem copiar tudo de novo. Maravilha, adorei. Adorei. E ele tá todo orgulhoso que a mãe vai trazer com a letra bonita, né, Fê? Diz que vai trazer a mãe com a letra linda. Então faz uma vez só, que não precisa fazer duas. Pronto, tia Márcia, já copiei. Isso. Aí vem a letra, vem o número 3. Obrigada. Oh, olha a conversa. Vou trocar, hein? Gente, por isso que vocês demoram. Tia, você vai descer, por favor. Oi? Algumas palavras que têm um som final parecido podem nos deixar com dúvida no momento da escrita. Complete as palavras do quadro abaixo com E ou I. Aí, ó.
Para de conversar aí. Vocês vão circular a sílaba tônica e completar com E ou com I o final. Pronto, tia Márcia, já escrevi. Vamos parar de conversar na hora da aula?
Contorne essa cor, agora complete o texto a seguir de acordo com as palavras do quadro C. Palavras com a última sílaba tônica terminam com a letra I. Palavras com a penúltima ou antepenúltima sílaba tônica terminam com a letra E. Maria Eduarda, pode falar um pouquinho para o bebê? Por favor. Maria, para de falar um pouquinho. Página que ainda tem aqui embaixo. Para escrever E ou I no final da palavra, observamos a sílaba tônica. Quando a sílaba tônica for a última, a palavra é escrita com a letra I. Quando a sílaba tônica for a penúltima ou antepenúltima, a palavra é escrita com a letra E. Com essa página. Setenta e seis. Tinha, em vez do caqui, eu tinha botado tomate. Oi? Em vez do caqui, eu tinha botado tomate. Tá errado, é caqui. Tá. Eu não vejo diferença. Escreva o nome de... Olha só, não vai dar assim não. Não vai dar. Atividade, dica, se você ficar com alguma dúvida em relação à escrita das palavras, consulte o dicionário. Escreva o nome de cada um dos elementos retratados na imagem do seguinte. Atenção ao emprego do E ou I ao final de cada palavra. Vou tirar você daí. Vou tirar você daí e vou te colocar na última cadeira, porque você está atrapalhando. Entendeu? Sozinha, porque não dá dando para dar o que você aí na frente. Então, vamos lá. Vou aumentar aqui um pouquinho para vocês enxergarem. Primeira. Sim, com isso. O som tá ruim. Cabide, com E no final. Caqui, com I no final. Olha só, tomate não tem isso aqui, ó. Isso aqui é um caqui. Na parte que eu
Compartilhar o link de novo. Estão falando demais. Embaixo, telefone, javali, com i, tapete. Olha, você não está apresentando. Oi? Você não está apresentando. Estou não? Só um minutinho, então. Obrigada. Agora tá, né? Agora tá. Tá, obrigada, tá? De nada. Então, nós temos aí telefone com E no final, javali, esse animal se chama javali, tapete com E no final. Dois. Leia os pares de palavras a seguir e assinale com um X as alternativas corretas, as alternativas corretas sobre essas palavras. Escreve, escrevi, recebe, recebi, come, comi, aprende, aprendi. A primeira palavra. Cada par indica o tempo presente e a segunda palavra de cada par indica o tempo passado. Escreve agora. Recebe presente, come presente, aprende presente. Escrevi passado, recebi passado, comi passado, aprendi também passado. Então é a primeira. Sílaba tônica da primeira palavra de cada par é a penúltima. E a sílaba tônica da segunda palavra de cada par é a última. Marca no X. Tia, é para escrever, é só para marcar o X. Só... É. É. Pedro, está começando demais. Não preste atenção. Você, Kaique e Miguel. Já é para a gente marcar as palavras aqui tá em cima? Aqui, que é para botar? Não, eu estou falando. É para a gente marcar o número 2? Só lá em cima ou acho que embaixo? Eu não estou entendendo o que você está falando, não. Eu estou falando essas palavras aí do número 2 é para cima, não, embaixo. Só para você ler e marcar o X. Não, já passou um tempão ali. Quê? Thank you.
Vamos passar para a próxima parte. Agora vamos para 67. Ó, oh, não é para rir, não. Ele faz essas coisas assim, não é para chamar atenção. Não quero que fique rindo. 67. Leia o poema a seguir. Tartaruga. Tartaruga malandrinha leva a casa nas costas. Não paga aluguel a bichinha, nem taxas, nem impostos. Se chove, guarda a cabeça e o rabo e as patinhas. E ainda ganha dinheirinho vendendo lotes do casco. Para alguém se esconder embaixo. Lotes é um pedacinho de terra. Ela vende para poder alguém se esconder embaixo do casco dela. Tem outro bichinho ali com ela? Eu acho que tem um bichinho sim. Embaixo. O que você achou desse poema? Então, ela aluga para poder esconder o outro bichinho da chuva, com o casco dela. Ela vai, mas não deu tempo de chegar. Ela chegou antes. O que vocês acharam do poema? Ninguém acha nada. Beleza. Bom. Escreva nos quadros abaixo as palavras com X e com CH do poema. Bichinha e taxa. Você chega para cá. Bichinha, taxas, chove. Tem que voltar aqui pela porta. Bora que eu vou trocar aqui, hein? Ô, tia, mas... Ô, tia, mas o desvio é até a 67. Que página aqui que eu estou? 67. Problema nenhum, vai explicar de casa depois. Acho que não precisa explicar, tem que sair revisão. Nós vamos mudar para o livro de que nós não terminamos ontem. História. Hoje é 68, 69 a casa, né? É, então, nós vamos mudar para a página de história que nós não terminamos ontem. Ah.
Entendeu? A tia, tia Márcia. Oi. Na verdade, as páginas de história que a gente não terminou era leitura. É leitura? Aham. Então vamos continuar português. Não estou entendendo o que você quer saber. É alguma coisa do dever? Então, ó. Bom, então vamos olhar. Vitinho, empresta o livro aqui. Nós já fizemos a página. Ô, Sofia. Ô, Sofia. Oi, tia. Nós já fizemos a página 77. 77? E aí, onde a gente parou? Deixa eu ver, tia. Depois da 69. Que é a gente não fez, tia. Já fizemos a 74. 74, deixa eu ver. Não, tia. Não fizemos a 74? Eu acho que não, tia. 76. 76? Não. A gente fez a 74, 75 e 76. A gente fez. Vocês já recordaram? Pelo menos a Dani fez. Vocês já recortaram material complementar para fazer presente e passado? Que tia? Sofia, a nossa turma já fez a página 76? Ainda não, tia. Já fizemos essa parte aqui, Sofia? Não, tia. Não. Oi, Sofia. Não estou ouvindo. Tia, a gente ainda não fez. Tia, você pode ir para a página anterior rapidinho? Então, vamos saber da página 70. Página é essa. Só um minutinho. Essa página, tia, é a 69. 69 não, é 69. Então é a de casa. Aqui é 70, não é? Tá. Uhum. Leitura. 70, 71, 72, 63. A 74, já fizeram? Tá. Não, tia, eu acho que foi pela casa mesmo. Tia, a gente já fez a 74 e 75. Já? Quem tá falando de tia Dani? Tia, eu tinha falado que a gente já fez. Tá. Então vamos lá. 76. A gente já fez. É isso mesmo.
Vai fazer da 76, vai procurar o que está sem fazer até a 80. 76 a 80, quem não fez? Eu vou passar corrigindo. Isaac, você quer que vá, né? E a tia Dani passou. Isaac, você pediu que página? Isaac, você pediu que página? Que página você pediu, Isaac? Foi Isaac que pediu para voltar a página, não foi? Foi. A 67. 67. Essa, Isaac? Sim. Aqui nesse ponto aqui que você quer? Não, era a letra C. C aqui? É. Tá. Pronto. Pode voltar? Pode. Setenta e seis até o final de português. Vê o que está faltando que eu vou corrigir. Porque tem cada um numa página diferente. Então, vamos unificar isso aí. Tia, qual página que a gente vai fazer agora? Que você não fez. Até o 80. Tia, essa página... Olha que você não fez. Deixa eu dar 80. Senta direito, Maria. Maria, abaixa as pernas. Tia, que página é essa? Essa aqui? É. Essa é 76. Ah, obrigada, tia. Não. Ó, 76, vai vendo que não fez, até 80. Se fez, tudo bem. Se não fez, vamos fazer, que eu vou corrigir. Daqui para frente. Colocar em dia para poder corrigir. Observe as imagens a seguir e as
sílabas corretas. A, F, K, N, Mar, Ba, Pro, Tex, Chi, Tocho. Bia, desliga o áudio. Bia, desliga o áudio. Obrigada, Sofia. Observa as imagens a seguir e as sílabas correspondentes. Fica em mar. Pa, pro, dex, chi, do, xô. Siga as indicações para descobrir quais palavras se formam com as sílabas acima. Não dá para dar aula com você falando. Isso. Ó. Davi, ou você faz o dever? Você está atrapalhando os colegas. Azul, tá as cores daí. Quem não fez, faça. E não demore. Tô deixando aqui um pouco para vocês olharem as cores, hein? Não pode demorar. Amarelo, X com som de S. Azul, X com som de CH. Verde, X com som de Z. Roxo, X com som de S, de CS. Pode bater o pé aí, por favor. Tá vendo que tá incomodando? Eu sei quem é, não sou vejo. Não sei pra que eu tô aí, sabe pra que eu tô olhando. Mas não pode, ó, não pode jogar no chão.
Já vou trocar aqui se vocês demorarem muito, hein? Ah, mas ela toca aí. Calma, tia. Só dá mais 10 minutinhos. Oi? Dá mais 10 minutinhos. Pra... Não, eu vou esperar. O problema não são vocês, não. É aqui na sala que tá brincando. Ah, tá. Vocês não dão problema nenhum. Qual é a página mesmo? Essa aqui é 76. E até a 80. Tá, obrigada. Vocês demoraram, eu vou ter que tirar o isolar. Eu estou esperando, sabe o que? O isolar, porque eles estão quietinho fazendo. A tela não está pequena, não. Dá para enxergar bem, hein? Ó, Kaique, sossega, meu filho. Tem alguém apertando a mãozinha aí? Quem é? Eu, tia Márcia, já acabei. Tá ótimo, Aninha. Estamos esperando os coleguinhas. Tá.
Terminaram, gente, aqui? Vamos lá, demora não. Ana Júlia, você está fazendo seu dever? Você está, Rebeca, fazendo o seu? Já pintou as sílabas? Olha só, mais 5 minutinhos eu vou trocar, hein? Tem que terminar o livro para poder depois terminar o de história que a gente não conseguiu terminar ontem. Oh.
Ô, tia, vai até que página? 80. Até 80. Quer bebê? O que bebê quer? Tem mais alguém aí fazendo? Posso trocar a página? Pode. Página 79. Hã? Leia as legendas das imagens abaixo e ligue a alternativa correta quanto aos verbos destacados. Olha só, nós já estudamos verbos presente, passado e futuro. Presente é o que está acontecendo agora. Passado é o que já aconteceu. Futuro ainda vai acontecer. Ontem choveu muito. Segunda imagem. Eles correm rápido. Terceira. A menina está muito feliz. Pega para cá. Olha só. Ontem choveu muito, fenômeno da natureza. Para ligar, se tiver uma régua, fica melhor. É um verbo que indica o fenômeno da natureza. Eles correm rápido. É uma ação, correr. A menina está muito feliz. É um estado de espírito, né? Feliz, feliz, triste, alegre, chateada. Então, é um estado. Esse estado aqui está com letra minúscula inicial, né? Porque é um estado da pessoa, do sentimento. Se fosse estado, Rio de Janeiro, São Paulo, um estado do país, seria com E maiúsculo. Se puder fazer com a régua, melhor. Seis. Olha só, sempre que falar em chuva, tá? Em ventania, em trovão, tudo isso, relâmpago, tudo isso faz parte de fenômenos da natureza. São verbos que indicam fenômenos da natureza, tá? Esse aí eu acho que é o que vocês mais confundem. Escreva três frases empregando o mesmo verbo nos tempos presentes, passado e futuro. Veja os exemplos abaixo. Domingo eu acordo tarde. Forma verbal, o presente. Está aqui as linhas. Domingo eu acordei tarde. Forma verbal, no passado. Domingo eu acordei tarde. Não, eu acordarei tarde. Forma verbal, futuro. Então, olha só, vamos ler de novo para entender. Escreva três frases empregando o mesmo verbo nos tempos presente, passado e futuro. Veja os exemplos. Não essas frases aqui, não. Isso aqui são exemplos, tá? Presta atenção. Essas frases aqui... Essas aqui são exemplos. Exemplos, não é para copiar daqui. O que que vocês vão fazer? Vou dar uma ó. Essa aqui está: domingo eu acordei tarde.
na forma verbal presente, né? Está acontecendo agora. Vocês vão fazer uma frase, né? Com o tempo verbal no presente. Outra frase com tempo verbal no passado. Não é igual a essa. É para vocês criarem uma e usarem como exemplo esta. Eu já criei a minha, tá, tia? Oi? Eu já criei a minha. Qual é a sua? Fala para mim. Eu fui no shopping de manhã. Fui? É passado. Tá. Eu vou escrever. Você pode botar assim, ó. Todo sábado eu vou ao shopping. Entendeu? Supera. Tia, eu posso falar a minha? Oh. Amanhã vai ter churrasco. Ontem teve churrasco. Hoje eu vou pro churrasco. Tia. Oi, muito bom. Fala. Ô, tia, eu posso falar a minha? Pode. Eu coloquei assim, ela está correndo, ela correu, ela correrá. Tá ótimo. Chegou passado, correrá futuro. Segunda tem aula, segunda vai ter aula, segunda tinha aula. Ótimo. Ô, tia, posso falar o que eu botei? Só um minutinho, que eu vou. Pode falar, que eu tô ouvindo. Pode? Pode. Eu estou indo no médico. Eu fui no médico. Eu irei no médico. Ah. Fala. Eu já falei, tia. Eu já ouvi. Só que a última você falou baixo. Ah, tá. Eu irei no médico. Ah. Ótimo. Irei é futuro. É. O do meio é passado e o primeiro é presente. Sete. Agora é hora da diversão. Por isso, junte-se a um colega. Não precisa juntar. Do jeito que tá bom. Destaque as peças da página 5 do material complementar para depois brincar com o jogo do verbo. Agora vamos para a página 78. Tia, eu ainda não terminei. Você está fazendo a frase, né? Sim, estou fazendo do futuro. Tá, pode fazer. Vou aguardar. Então,
Eu posso falar minha frase? Pode? Tô ouvindo aqui. Fala, meu amor. Estudo a... Eu estudo aula de português. Ah. Ontem brinquei com meu cachorro. Isso. Amanhã visitarei minha avó. Muito bom, parabéns. Entendeu direitinho. Decifre os códigos e descubra palavras escritas com H inicial. Tá aí. Hoje, herança e humor. Hidratação. Coisa que eles não fazem, né? É coisa que só passa na caneta. Tia, tem que página? Vou corrigir isso hoje, vou corrigir o de história, pronto. Tô na página 78, meu amor. Ah, tá, obrigada. Presta minha atenção por sangue mesmo. Muito rápido. Pode demorar. Ligue o início de cada frase ao que completa corretamente. Depois escreva a frase formada. O bebê quer o quê? Uma chupeta. Aí vai escrever aqui embaixo a frase. O bebê quer sua chupeta. Deixa eu aumentar e chega para cá. Ah, não. Está pequeno. Perdi minha chave. Então, chamei o... Se inscreva embaixo a frase. O animal que fez aquela teia foi a? A formiga não faz teia. Então, é para fazer a frase embaixo. Eu posso encher minha água rapidinho? Pode se encher a água? Pode. Tem
Terminaram aqui de fazer a frase? Não. Sim. Mas tem aluno aqui na sala que está enrolando. Isa, está conseguindo? Isa, está conseguindo? Gigi também? A outra Isabela não veio hoje, né? Ah, Maria Clara também. Então está faltando duas. Vê quantas cadeiras? Uma. Quantas cadeiras tem? Uma. Duas. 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 Três. Está faltando Maria Clara hoje e Isabela. Isabela Moraes. Sim. Ia dar sim, ia dar. Já está sobrando lugar. Já está tomando conta da sala. Olha, está vendo como é que ela é? Se está pedindo no enunciado para fazer a frase, por que você está se recusando a fazer? Eu faço isso, você. Eu? Pode apagar de tudinho. Senão ela vai fazer. Ainda fica invocada ainda. Tô adorando ela ficar invocadinha. Ó. Eu te alugo. Isabela? Não, Giovana está com dor nas costas. Página. Qual é essa aqui, ô? Enumere as frases de acordo com a história a seguir. Tem um, dois, três e quatro. Hugo chamou sua mãe para ir ao circo ver o palhaço. Dois. Antes de saírem, ele foi tomar banho. Três. Hugo arrumou sua mochila para levar ao circo. Quatro. Hugo e sua mãe riram muito com o palhaço. Ai, meu Deus. Complete as frases a seguir com eu e... Piuí, rinoceronte, açaí, tomate, abacate, colibri, alfinete, jabuti, sucuri, balde, guindaste, javali. Colibri é um pássaro, sucuri é uma cobra. Bora, Maria. Maria, seu dever. Página 80. Não,
Pra quando? Agora fazer um choque. Eu vou comemorar dia 9. Eu vou comemorar meu aniversário dia 5, dia 9 e dia 12. Eu vou viajar dia 12, dia 9. Bom. Vamos, gente. Terminado? Maria, terminou? Terminou, amor? Página 80. Para finalizar, para podermos ir ao recreio, depois eu faço a correção com a caneta e depois terminar o de história e corrigir também. Ô, tia, você está na página 79. 80. Página 80 agora. Obrigada, professor. 80. Hoje é dia de filme de mistério. Complete as palavras do labirinto com X ou CH para ajudar a turminha a encontrar o caminho que os levará até a sala do cinema. Eita, filme de mistério. Xilografura é com X. Guache, CH. Aqui tem que estar junto, hein, colegas? Senão vai achar tudo. Xilografia com X, guache CH, cacho CH, preste atenção. Bolacha. Depois fazer o labirinto, eu vou diminuir. Aí, não vai dar na tela. Ó, se eu fizer assim, fica de pequeno demais. Tem que ser assim, né? Vocês vão fazer uma metade para completar, depois faz o labirinto. Já fizeram, né? Tia, desce mais um pouquinho. Vai dar uma falta de história. Você quer ver o quê? Lá embaixo. Aqui? É, obrigada. Ah, tá ótimo. Você pode ir à página 79, por agora não, tem que, agora não, o pessoal tem que terminar isso aqui para poder ir ao recreio. Depois eu boto na 79 vezes. É que o meu celular tinha descarregado, aí tá. Eu não consegui... Eu vou botar, tá? Vou esquecer não. Você já fez esse? Não, vou fazer ainda. Então, você faz esse para depois você fazer o outro. Aí depois você subir um pouquinho. Oi? Depois você pode subir um pouquinho. Aqui? Faz rápido, os colegas estão fazendo. Bom. Conseguiu? Tia, pode descer um pouco aí. Arrotou. Ah, tia, quem já acabou a página, então, pode ir pro recreio? Oi? Olá? Quem já...
acabou a página 60, 80, pode ir para o recreio? Não, ainda não dei o recreio, ainda tá, são 15 creios aí. Tá bom. Não tem condições. Você brinca, você tira a máscara. Então você brinca. Para que para onde, gente? Ué, mas aqui, ó, só, não cabe tudo na tela, ó. Não guardem o livro, que eu vou corrigir, hein? De quem é, Maria? Isso. Então pergunta, Maria, de quem é? Por favor. Olha, eu vou botar na página que a colega pediu aqui, hein? Você quer ver aonde? Baixa aqui. Tia, só rapidinho. Bora, Vitinho, que eu vou trocar. Tia, eu ainda tô fazendo. Oi? Falta só pouco. Você pode pensar. Tia, Pedro Caleb disse que vai ter que sair da aula. Eu não estou ouvindo eles aqui. Quem é que pediu para voltar na 79? Fui eu, tia, mas eu estou terminando essa daqui. Vou ter que botar a hora de frente com a boca. Pode voltar na outra página para eu poder. Você quer que faça? 79. Essa aqui? Sim. É aqui? Responde, que eu preciso dar um recreio. Sim.